E aí galera, estamos aqui para o primeiro vídeo do canal Bike Check da Vikings. Começar aqui por cima. Tem um guidão Transition, os freios Shimano. A suspensão é uma RockShox Domain 180mm. Que os cubos são Hup. Os aros são Revolution também da Transition. Pneu Maxxis. Deixa eu ver. O pé de vela é EZ integrado. Pedal DX Clip. O disco da frente é 203mm. De trás também é 203. Cubo também Hup. O cassete 9 velocidades. Com um câmbio Shimano Claris. Que tem o meu guia de madeira e um guia artesanal muito bom. Coroazinha Z também. Não sei quantos dentes tem. O banco é da Session. E o quadro Viking Stuff 25. Isso aí, galera.